Olá pessoal, boa tarde. Aqui é o Alves, canal Alves Fodronga, arrumando mais uma rua, terminando. As ruas de Balbacena todas sendo, não falo recapeadas, mas sim asfaltada. Antigamente era recapeada, agora é asfaltada. Então pessoal, eu estou indo agora lá no bairro São José, onde tem um rapaz lá que ele mexe com engrenagem. Eu vou ver se ele consegue fazer as engrenagens da minha máquina de lavar a moto. Mas se ficar caro, eu não vou mais procurar não. Quem faz isso não? Aí é o seguinte, eu vou estar fazendo um vídeo falando para as pessoas não comprar essa máquina não por causa da borracha. Mas eu devo estar colocando ela à venda. É, porque está funcionando, né? De repente tem alguém inteligente aí que consegue essas engrenagens. São três engrenagens, já está funcionando perfeito. Só não está puxando água. Aí eu tava pensando em comprar uma outra. Essa é liga na força, né? Tem uma bombinha pequena, custa acho que 250. A grande custa acho que uns 300 e pouco, você consegue comprar. Eu acho que eu vou fazer o seguinte, São José, passar por cima mesmo. Eu acho que eu vou comprar profissional mesmo. Já vai ligar na força mesmo, né? Gastar energia. Vou fazer isso. Vou no rapaz ali agora ver se a gente consegue tá resolvendo isso. Parece que tem um trevozinho aqui. Vamos ver se o rapaz vai fazer o trevo direitinho. Não, só tirou o trevozinho, só colocou uma via. Tinha um trevozinho aqui, só colocou um par ali. Tinha um contornozinho ali. Quero já agradecer a vocês pelos 4 mil inscritos do canal. Parabéns para o canal Alves Foto Drone. Não esperava de chegar às 4 mil horas de vídeo, mas isso eu agradeço a vocês. Agora vamos junto aí, junto a 10 mil inscritos. Vamos lá, vamos. Não é difícil não, pessoal. Vou entrar aqui agora. Que eu vou ver só esse rapaz aqui para fazer para mim essas engrenagens. Vou entrar aqui agora. Vamos ver se a gente localiza a casa dele aqui, né? E no próximo vídeo de volta eu falo para vocês. Vamos ver. Pessoal, eu vou ficando por aqui. Eu agradeço a vocês de coração. Vamos ver onde que é o rapaz aqui. Muito obrigado a todos. Abraço. Fico com Deus. Vou perguntar esse rapaz aqui. Valeu, tamo junto e é nóis. Valeu, fui.